O que é, mãe? Hã? Onde é que tu tá? Oi, Alex Luz. E a cidade aqui? A cidade é Galeão, Galeão. Como? Galeão, Galeão. Galway. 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 A sonha da no YouTube. Joe? Deputada. Mer? Como? E agora vamos começar a nova série documentário, Happy... Happy? Happy Christmas. Não, nego, isso aí já passou, já terminou esse documentário, agora é Happy New Year. Happy New Year for everybody. Vamos tirar foto agora? Tá gostando? Tá gostando aqui? Tô adorando, milhões. Imagina. Tá frio? Tá um frio gostoso. Um frio seco. Muito bom, muito bom. Não tranquilo. Uma delícia. Tô maravilhoso. Vai você, maravilhoso. Então vamos agora tirar foto.